Voilà.
Vamos começar então o último jogo do dia da equipe da PV. PV contra Martin Luther, 0-0. Tempo do Martin Luther.
da PV. Esse é o primeiro set do jogo contra o Martinique. Thank you.
Vicente Júnior pro saco.
6, Martin Luther 15 APV. Do jogo contra Martin Luther, o último jogo do dia. 19 a 19.
Marcos Lucas. No saque. Que dois Martin Luther 20 a perder. Thank you.
16 a 24 na PV. Estamos no intervalo do primeiro para o segundo set. Primeiro set vencido pela APV, 26 a 24. Quem ganhar este jogo termina em primeiro lugar na chave deste dia. Thank you.
PV. Thank you.
vocês. Este é o segundo set do jogo contra Martin Luther. PV 1-7-0 e neste set 17 Martin Luther, 6 a PV. Thank you.
PV 10, Martin Luther 19. PV12, Martin Luther 20.
14 a 24 mais minutos. Zero a PV.
Uou. PV 5, Martin Luther 1. Lembrando que as duas equipes jogaram duas partidas até aqui e ganharam as duas. As duas estão em grupo. Quem ganhar essa partida ficará em primeiro do grupo. Thank you.
Minhoca de lado, 8-4 a PV. Agora estamos no tie break, jogo contra Martin Luther. 9 APV, 4 Martin Luther. Thank you.
PV. Continua na frente a PV. Yeah, no, I'm gonna play this.